Ai, ai, bebi Homem-Aranha! Bebi aranha! Ai, pai! Quem atropela de novo, pai? Atropela de novo pra você ver! Atropela de novo pra você ver! Ixi, pai! Bebi aranha! Epa, pai! Pai do céu, o senhor é muito ruim na boleia, papai! Pai, eu tô vendo um vídeo aqui que ficou... Eu fiquei encucado! Qual vídeo, filho? Papai, meu Deus do céu, eu não quero mais ver vídeo nenhum! Tá bom! Filho, olha só! Eu queria saber o que nós vamos fazer hoje, porque você me chamou aqui falando que queria conhecer um amiguinho novo chamado Thomas! Isso, papai! Eu queria que o senhor me levasse pra aquele trem do trem pra dar uma lição naquele trem nojento! Uma lição? Ah, papai, porque eu tô igual... Ah! Ah! Papai, me dá grau que eu caio, papai! Toma! Galera, parece que no vídeo de hoje o Bebê Aranha tá querendo conhecer o Thomas.exe, pessoal, que é aquele trem malvado que faz um tempão que não aparece aqui no YouTube. Então, se você gosta de vídeos com aquele trem maldito, vai deixando o seu joinha embaixo e acompanha as jornadas do Homem-Aranha aqui no canal Brick Games toda semana aí, 3 vídeos por dia. Tamo junto e bora ver o que, que o Bebê Aranha vai fazer. Eu fiquei sabendo que hoje ele vai destruir o Thomas.exe, cara. Imagina ele quebrando tudo, explodindo o Thomas e vencendo essa batalha. Vai ser muito legal, então assiste esse vídeo até o final, porque eu tenho certeza que você vai amar. Vambora pra viver essa aventura aí. Filho, filho, pega essa minha na moto, ai, filho. Papai, tira porrada e bomba nessa preula, papai. Ah, uhul. Fone igual diamante, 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 papai. Filho, o papai vai comprar o GTA Trilogy, filho. 300 pontos pra jogar jogo que eu já zerei. Mas é muito caro, né? Ah, eu tô doido pra comprar um iPhone, velho, mas eu acho que é muito caro, bebê. É caro, papai, nós temos que ter a consciência e o pé no chão, porque dinheiro não é balão. É verdade, filho, não cai do céu. Estamos chegando ali na nossa missão que fica ali perto do Mount Chiliad, filho. Eu tô indo só voando com essa moto super rápida. O senhor é muito bom na dirigição de motos, papai. Eu tô a fim de pular porque ficou chato. Não, filho, não! Tá, filho? Cheguei! Estou numa estrada. Cadê você? Ali você, ali, ó. Você. Papai, vamos ter que achar o trem maldito agora. O trem costuma ficar por essas bandas mesmo, filho. Nós estamos por perto. É sério? Ele, no, nos tempos vagos, nos trilhos vagos, ele fica fora dos trilhos? Yes! Vamos lá. Olha a pessoa vindo. É ele! É o Thomas! É o Thomas! Ah, ai! Ai, larga a mão de ser besta, pai. Como que o trem tá dirigindo? É o semi-exato? Não, é o João Apolinário! É o cara do... Não, esse aqui é aquele China! É o China! Do Charlie Box! O Shiba! Cai, ai, papai! Aí, seu... Ô, Shiba, qual que é o valuation da empresa, Shiba? Valuation é miojo! Miojo pra comer com pauzinho! É valuation! China Inbox! Ai, pai! Não deixa nosso evaluation cair não, pai! Cadê o trem? Fica tranquilo, estamos chegando no trem. Calma aí, o trem do Thomas, ele deve estar esperando por a gente, filho. Bora lá! Ai, e quando a gente chegar lá, a gente continua a nossa jornada! Pai, ainda... Sabe quem modelou esse trem, pai? O Gameplay! O mais incrível dos mods! Vamos lá, filhão! Galera, parece que esses dois super-heróis estão malucos aqui no GTA V. Bora ver o que que vai rolar. Tamo chegando, bebê, vem. Peraí, papai, cadê você? Cadê ele, pai? Não tô vendo. Ah, eu já vi o cabeção dele lá, meu Deus do céu. Ele é muito feio, pai. Nossa. Ai, meu Deus. É o Thomas mesmo, guys. Você é doido, guys. Será que ele vai falar alguma coisa? Galera, é o Thomas, vamos ver. Você vai falar alguma coisa? Oxi! Você é doido, doido? Sou o Thomas.exe, gás. Quero te matar, seus trouxas. Galera, ele quer matar nós! Vem cá, seu escorpião, vou te matar! Ai, pega ele! Tira nele nessa praga! Temos que matar ele, vamos destruir ele, bebê! Vai! Toma! Ai, papai! Vai atrás dele! Caiu!
Vai. Nossa! Papai. Olha lá a cara dele! A cara de assustado! Acho que ele tá assustado com alguma coisa, pai! Bicho feio da pelga, mano! Prefeito, pai, é horroroso! Eu vou botar umas bombas dentro do interior dele, pai! Será que o Bebê Aranha vai destruir o Thomas.exe? Claro que eu vou, né, pai? Claro que eu vou, né? E será que ele vai... Será que ele vai falar alguma coisa? Troca no iPhone 12 e 13 pra ele aqui, pai! Fala aí agora, otário! Fala! Vai falar ou vai falar? Now alguém me ajuda! Vai ter que ajudar! No, vai ter que... help me. Ah, quer, tá pedindo até ajuda em inglês, pai, esse trouxa. Quer ver o que eu vou fazer com ele? Eu vou explodir... Pai! Ele não morreu! Nossa! Nossa senhora, ele ficou boladão! Morreu sim! Ficou bolado e ficou agora todo queimado! Destrói ele! Vai! Não tinha visto, pai! Toma, capiroto! Vai, bate nele! Ele não faz nada, ele é feio, é tudo cagado, modelo! Ai. Nossa, tá pegando fogo! Tá pegando fogo aqui, bicho! Foguetes queimaram você, seu besta! Pai, vencemos o trio, bebê, aqui eu! Não vencemos não, ainda tem que ter um Trigger Life X de raio nele pra ficar realista. Nossa, agora nós quebramos ele, olha, filho, ele tá soltando faíscas. Tá, pra mim não tá soltando nada, pai, só no seu multiverso. Ih, é porque eu caí. Nossa senhora, nós, galera... Finalmente o Bebê Aranha conseguiu derrotar o Thomas.exe junto com o seu pai, Homem-Aranha, aqui no mundo do GTA V. E essa aventura foi muito incrível, apesar do Thomas.exe não ter feito nada pra revidar, né? Que bagulho estranho. Eu achava que ele era super poderoso, um trem maligno que voasse e fizesse pirueta, igual nos outros vídeos do canal. Parece que agora ele já tá mais fraquinho, pessoal, de tanto que a gente meteu porrada nele. Nossa, cara! Não saiu faísca desse Pocoyo, trouxa, toma! É, Bebê Aranha, você derrotou ele com todas as suas forças de bebê. Yeah, paz e amor, papai. Não sei como que faz a paz e amor, não, mas deve ser salve, rapaziada. Pronto, pai, acabamos. É assim. Muito obrigado a todos que assistiram essa aventura até aqui. Foi uma super brincadeira, beleza? Tamo junto. Eu espero que vocês tenham dado risada com essa jornada aqui. Mas finalmente o Bebê Aranha derrotou o Thomas.exe. Até a próxima. Valeu, falou. Uhul.